Bom dia, meu irmão, minha irmã, a paz de Jesus. Vamos partir mais uma vez o pão da palavra. Hoje, Jesus, em discussão com os fariseus, eles vão questionar Jesus, porque Jesus tinha dito: quem ouve minha palavra, quem acredita na minha palavra, não conhecerá a morte, não morrerá jamais. A pergunta daqueles homens é: quem você acha que você é? Meus irmãos, nós estamos às portas da Semana Santa e precisamos pensar realmente quem é Jesus para nós. Nós acreditamos realmente no poder da sua palavra? Nós acreditamos realmente que a palavra de Deus pode mudar a nossa vida? Entenda que quem acredita na minha palavra não morrerá jamais, terá a vida eterna. Acreditar na palavra de Deus não é simplesmente ver algo de bom. É ver algo de bom a tal ponto que eu pauto a minha vida sobre a sua palavra. Eu dou fé à sua palavra. Essa é a diferença entre simplesmente conhecer o Evangelho, achar bonitinho o Evangelho, mandar mensagenzinha no WhatsApp, botar lá no Facebook e ficar mandando bom dia, boa tarde, boa noite, que Jesus te abençoe, que a Virgem Maria te cubra. Mas quanto realmente a gente coloca o Evangelho como a base da nossa vida? Porque colocar o Evangelho como base da nossa vida, e é isso que Jesus nos pede, é esse o caminho da Quaresma, a prática da Quaresma, de oração, de jejum e da esmola, são instrumentos para que o Espírito Santo possa plasmar o nosso coração e fazer de nós um outro Cristo. Esse é o sentido da Quaresma, esse é o sentido da vida cristã, tornar-se um outro Cristo. Pai, mãe, professor, advogado, engenheiro, papa, presidente, todos nós somos chamados, quem crê na palavra de Jesus, obviamente, não só quem diz que acredita em Jesus e não vive nada. Quem realmente crê na palavra de Deus deve transformar a sua vida e permitir que a sua vida seja imagem, reflexo, imagem e semelhança do Cristo, do Filho. Quem crê na minha palavra não conhecerá a morte. Eu e você acreditamos na palavra de Deus? Quem é Jesus para nós? A pergunta dos fariseus é a chave para entender esse evangelho, porque somente quem reconhece Jesus como verdadeiro Deus, verdadeiro homem, então pode dar fé à sua palavra, pode fazer a escolha de acreditar, porque fé, a fé cristã, não é sentimento, é escolha. Eu escolho acreditar. Eu escolho crer na palavra de Jesus. Eu escolho apostar a minha vida que vale a pena perdoar 70 vezes 7. Eu escolho apostar que vale a pena dividir o meu único manto pela metade com aquele que não tem. Dar de comer a quem tem fome, de beber a quem tem sede, visitar os doentes, visitar os encarcerados. Eu aposto. Então, eu coloco a minha vida naquilo. Entenda o verbo apostar, não em sentido negativo, mas no sentido de colocar toda a minha vida naquilo que eu realmente acredito, como um projeto de vida, um projeto melhor. Não é a construção da casa, não é o novo emprego que você está procurando, não é conseguir o diploma, é algo mais, mais profundo, que vai além de todas essas coisas necessárias, mas não são finais. Não são o verdadeiro sentido da tua vida. O sentido maior da nossa vida é o nosso encontro definitivo com o Senhor. E para tal, peçamos então ao Divino Espírito Santo que nos ajude a realmente acreditar, a acreditar até o fim na sua palavra. Que o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho, Espírito Santo. Amém.